helper para o rim, barra a minha crisma e a bisota. Só a madrinha Niropa Manebá, a madrinha Tarantoba, né? Batatais, ao atrás, ao casaco, ao tal de tacaretais, né? Batatais, no sabor de rudo. Ok, guys? Então, maninha, mané, ready. Então, agora prepara a minha make-up, depois que é ready. Tá uma babijota, né, Cleiton? Smoga a estrada da mata. Ok, guys, tchau. Minha rede, eu não tô tu mais, né? Agora tá a mana em igreja. Mãe, não? Santo Espírito Santo, amém. Na
Ai vos Cristo e a graça do meu nome. Amor do que o Espírito Santo ore para mim. Boa tarde. Boa tarde. Dia usilio sabedor. Matenek na minan mok na fati. Leno niya bayam sila nebe adon niya. Aturua bayam hotu nebe bukan niya. Molok ema atu etan niya. Niya turua muluk tia bayam nebe hakarak niya. Ema nebe bukan niya usilai maus selalo lakore. Tan sehetan nia tur hela ia oda mata. Dia tebe sanoin kono da nia. Ema nebe kala la duku tan nia. Seila hetan teni susa. Nia buka tuir ema nebe soi duni ba nia. Kolaran lua nia turu amba sira ia dana. Ba sor sira ia bot hotu nebe sira hanoi atu hamu. Maroma futar dia.
Kita tempo leva Jesus de ham bes volante sira ait na noi e da nepe. Reino la lehania. Hanesian confeto virgen mai sanuru nebeka ai oan ida ida. Ori bahasoru nia manen. Sira nai sanuru nee. Nai lima be, lima seru matene. Lori mina hamutu ko ahi oan. Tan manen ladang mai, sira mata lukur hori toba tiha. Karan faherua, sira rona lien ida nunee. Manen mai ona nee. Ini bahasoru nia. Virgen sira hotu hader hodi hadia sira nia ahi oan. Sira nebe bei deha pa matenek sira. Mai bei sira nebe matenek deha. Keta la tokari ba ami no ba imi. Dia kliu, imi ba buka ema nebe fan. Hodi sosa ba imi rasi. Wainira sira ba sosa. Manen to omai. Sira nebe hei hela ta. Senhor João Paulo Ranzel, embaixador de Timor Bahia, Reino Unido. Reverendo Padre Paul, Reverendo Padre Paul, the Parish Priest. Ma Excelência, Senhora Presidenta, Chefe de Comunidade, Bridgewater Roninia Estrutura Toma. Malu Sradi Novi Sirahoto Timorolan Nebe Ohin Halo Antman Hit An Mayane Atita Kerhasuru Malu Iha Lor Inane Tielokai Inane Haunia Boa Tarde Bai Mihoto Boa Tarde Ulu Kanai Kita agradece a Mamaroma, Nebe Fobiba e Nere Baitahoto, Bela Halibu Ramutu. Lokrai Fura, Lokrai Kumale Kida e Tahamutu, Atvansai Sacrifício, Liusi Santa Missa, Nebe Itahalo Neram. E Missa Oeninia, Zabotra Atene, Comissão Liturgia de Amarama da Missa Oeninia, Nebe Missa Domingo Ninia, Missa da Aba Ninia. Nelle misa domingo da Neninia, tu iri calendario liturgia, nei tantano na Bahia, 32º domingo, tempo ordinario, tempo bye-bye. Cata qui te ora domingo, turululu resi, rua. Domingo mai, tava bae turululu resi tolo, resi hat ninia, nei, ita celebra onna, festa Cristo Rei. Festa Cristo Liurai. E o ainda de celebra a festa Cristo Liurai, derram cata tina 2023, no calendário liturgia, né, né, roto ro, festa Cristo Rei. Meitahu, advento. Advento na cata? Natal. Natal, tina um fogo. E também pode ser a Balo Rei na Natal, lá, Balo Rei na Natal, com férias. Mas não preocupa em Natal, mas tem que usar a dia para lavar e sempre tem que cobertar, hein? Nossa, amor. Mas não é Natal, né? Porque é Natal, né? Quando eu vejo uma entendida, cocina, interpreta, lindinha. Mas eu vou ver o cara que tu ganha, mas ele é para ali, é para lavar. E também, o cara que tu ganha, mas ele está com longe do mundo, ele está com a reta. Foi uma que tá Natal, tinha Então, e sempre foi uma renessa, lembra? 2023, alto futuro, valeu. Agora mais 2024, nossa galera. Quando ainda tu, ainda te morre, agora tem um lavar, uma vez a gente sempre fez uma filha, tem um livro. Carla, gente. Pedro, tem que andar tempo, né, ralai, tempo, né, lá, tempo, né, vó. E tempo, quando lá, ó. Tem a carta que está em mãos e tem a mãos para os Buda, mas galera.
baru hari lain kami nafatin deh. Kami baik bahari bar puluh puluh ke zaman lalu, amar kami sehitu hebu kois tua itu kalah tahu lalu beres. Darah darah mai ain lah bak malon. Nih patut dah hati pulau mai bi kita mau selalu tim. Sebenarnya kiri bot mana ram, sebenarnya bot sebenarnya bot itu yang komersa ram mana dia robin, lakrido forma familia, katua soferik ram, katua soferik siram lawa ain tu siram komersa lakrido ram. Baru pulau ya bursu lara ain buruk tu itu dia lah. Kuat ini lili lakaron. Feeling the name, mas sinal Cristo e a tenemores. Lindo é mas sinal Cristo e a tenemores. É momento da name, a comadre que vai estar, mas é momento único. Se ele arrepende da reclama de Cristo, mas está lá em dentro. Então, o momento da name, o momento da name, santo, solo se tem relaxante, solo se tem relaxante. Se tem também de mais negar. E verso o valor ser revelado no nome do seu ser. Amores. Sandra. Pero ni se ha venido en la cama, no me haré venir en el jalón de oración, la paz de mi alma, a ti te veré. Tanto a ira. Imagem de Cristo, Maria, assinada nesse Espírito Santo, para me ser atado. Amém. Amém, Tata, ao Fia, ao Atene, para beber a raça. E depois sabemos, Senhor Espírito Santo, dá-me oricó. Oricó, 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 osai, ema, dá-me na rede. Amém, para me dar a Fia, da minha Domi, com a Roma. Ao ali na vencida e a nova tismoninha e te promete a tu fia rei do Maroma ama o Espírito Santo a gribe Satanás de ralo a atroto oi e verásigma prepara a minha a vesigma e a carta simo sacramento Krishma né doni mora simo sacramento né Hatta maiba, imi hakribit salam, amin hakribi, imi hakribit diakunya babi urutama, halu hakribi, imi hakribit diakunya halok atoma, halu hakribi, imi fiara maroma kerehalu hutwotu, halu fiar, imi fiar Jesus Kristu babane mesa, babi mois sudeles komate tamaita. Paulo Fier. E me fia Espírito Santo, Santa Crena Católica no Santo Sira Tulo Mal. É a noite voto saída por tua. É a noite voto por esfalha, a tua renda por esfalha, Roma lá. Paulo Fier. Tu e vai, o Senhor está a roubar. I'd like to invite Father Letus to extend our hand and pray over them. Thank you.
Nova Itânia Dom Virgílio do Carmo Cabreal da Silva, STB. Novismo Sira Iamundo Rai Clara. Itaharoha Novoso Tuluba Sira Nemori. Sira Nyaknar, Novo Isindia. Badaimundi Nomara Sira Rodu. Itaharoha. Bareinu Toma, Nidia, Nomangali Nina. Petam Sira Nebe, Orissimo Sacramento Krishna. Novatismo, Saisasim Mamaroma Kiedobi. Kodi haklaken no hatuta ma ema botu. Ita harohan. Amen. Hanoi mosh, ma ita nya maruk doben sira, nebeli ona ba mundu selu. Deliu ba sira nebe ofrese sira nya antoma. Kodi luta ba iti mor, nya liba gravi, no hukun rasita. Ita harohan. Amen. Atu hetam perdua ba ita sala, kodi sai husi susar toma, no mosca sira nebe mora se uma hospital no ia fati moto ita retan di sindia ita aroha taro mosh pa ita ne amalo sira nebe oni ta vera mai amuto po ita la celebra mi sa ita ne tamo servizio tamo saúde a prima roma cara che amato la sira la metti di chiaramente ia Sempre dá a mojinha. Eita, garota. Amém.
Santo, e a nem se ela ia foto, e daí a também tem um cardinal colhe de teve. Ne duni, tá se assurmando a um cardinal e a salão, e a nebaba que tá se assai foto. Obrigada. Uso da Crismante se a mantém, tu na fati e me fati, da bene boca. Crismante se a. Obrigada. Dia barat mai be karakter premeiro hodi konferensi episkopal Timor Dinian kata diskusi la igreja Timor Dinian debe presiden Don Norberto do Amaral no lugar presidente da konferensi episkopal.